E estamos de volta com mais Nobunaga's Ambition Awakening. Bom, no episódio passado a gente tentou tomar esse castelo aqui, não deu. Falta soldado. Vamos voltar pra casa. Vamos retornar, vamos voltar pra casa. Melhor coisa que a gente faz aqui é voltar pra casa. Esse cara aqui tem uma chance, galera, sinceramente. Esse cara com 8 de lealdade nos traia. É uma chance pequena, mas é possível. E se ele nos trair, eu acho que eu não vou ficar brigando por esse castelo aqui de novo. Apesar de que vale a pena brigar por esse castelo aqui. Ele tá numa posição boa. Mas se esse cara me trair, eu vou ficar muito puto com ele, tá ligado? Não sei se eu vou ficar querendo segurar esse castelo, não. Deixa eu ver. Vamos botar uns caras aqui. Bota esse cara aqui. Bota esse cara aqui. Bota esse cara aqui. Pronto. Muda vários caras de castelo aqui. Deixa eu ver esse Lorde aqui. Acho que eu não preciso do Lorde em todos os lugares aqui no Dominion. Deixa eu ver. Já tá desenvolvido isso aqui. Não precisa de gente aqui. Esses condados já estão todos desenvolvidos. Eu não preciso ficar colocando ninguém aqui. Eu vou colocar ele por colocar, né? Vamos lá. Eu vou tentar nesse episódio aqui recuperar todo o labor que a gente perdeu. Vocês vão ver como. Tem um talento, uma política que a gente pesquisa que devolve o labor quando a gente pega ela. É essa política que eu vou usar, galera. Vamos lá. Essa daqui. Cadê? Discretionary Power. Vamos pegar. A gente vai ficar com a comida um pouco negativa, mas eu vou conseguir vender as coisas pra não ficar pobre. Vendendo as coisas pra não ficar pobre. Deixa eu vir aqui, ó. Treasure. Sell. Treasure. Eu vou vender meu tesouro aqui, a pintura. Porque, aparentemente, o clã Otomo nunca vai aceitar paz comigo. Então não tem por que tentar manter paz com eles. Vamos voltar. Vamos voltar à base com o nosso exército aqui. Pra gente poder encher nossa vida, né? Ah, o cara tá ferido? Beleza, o cara tá ferido. Vamos ver algo relacionado a esse clã aqui. Yoshiori Mitsuki muda seu nome. Deve ser uma politicagem chata. Durante o período Nambukocho, o clã da corte Anegakoji foi apontado para governar Hida, enquanto o shogunato tinha um outro concorrente apontado chamado Kyogoku Clan, o clã Kyogoku, como governador da região. Os dois clãs dividiriam a região entre eles para governar. Depois de ter entrado no período Sengoku, o clã Mitsuki, um braço do clã Kyogoku, mantinha o controle de Hida, assim como eles planejavam usurpar o nome Anegakoji. Então, Yoritsuna Mitsuki, o herdeiro do clã Mitsuki, mudou seu nome para Yoritsuna Anegakoji. 3 anos mais tarde, Yoshiori Mitsuri, líder do clã Mitsuki, não tinha sido ainda apontado na posição que ele desejava como vice-conselheiro. Mas por quê? Por que isso, Yoritsuna? O quê? Por que o quê? Porque eu ainda não me tornei Shunagon. Eu pensei que eu estava um passo de me tornar. O Shunagon é um ranking mais baixo da posição de conselheiro da corte. Da alta corte, no caso. É um ranking mais baixo da alta corte. Não tem motivo para um samurai regional ser apontado como Shunagon. Então, isso não me deixa escolha, a não ser pegar o nome Anegakoji. Pai, você tá me ouvindo? Daqui por diante, eu vou ser conhecido como Yoshiori Anegakoji.
Agora a posição de Shunagon será minha. Pai. Carai. Normalmente, se um membro do clã Anegakoji na capital for da nobreza, eles ganham o status de Urim. Esse ranking prestigioso pode ser assinalado como a posição de Dainagon. Assim, pode ser assinalado além da posição? Até a posição de Dainagon. Assim como tal, a ideia de Yoshiori era pegar o nome Anegakoji para obter o ranking mais baixo de Shunagon. Mas não sem mérito. Mesmo mudando meu nome, não adiantou nada. Pai, você está se sentindo bem? Não tem nada errado comigo. Esses tempos que passaram, eu mudei meu nome e ainda assim, nada. Pai, por que você está gritando? Pare de gritar. Pai, me escute. Esses tempos turbulentos que estamos vivendo favorecem o poder. Se tem alguma coisa que você deseja, você precisa pegar para si com suas próprias mãos. Tô enganado? Acho que... suponho que você esteja certo. Então, pai, você tem que pegar a posição para você. Você tem razão. Deste ponto em diante, eu me declaro Shunagon. Yoshiori Anegakoji. Certo, espera. O quê? Nesses tempos caóticos, poder significa tudo. Um Daimyo tem que pegar o posto para si mesmo. Bem, sim, eu suponho. É por isso que eu preciso primeiro me declarar Shunagon. Então eu simplesmente posso me tornar um Daimyo digno do título. O que você acha, Yoritsuna? Eu entendi você? Não, tá tudo bem, pai. Então, Yoshiori mudou seu nome para Yoshiori Anegakoji e adicionou... Continuou expandindo seu plano de aumentar a influência do clã. Caralho, só politicagem doida. Beleza. Uma vez que eu consegui pegar a parada que eu quero... Vamos botar essa base no modo defensivo. Uma vez que eu conseguir pegar a parada que eu quero aqui... beleza, a base de defesa vai mudar pra assistência, ok. Como eu tava falando, assim que eu pegar o negócio que eu quero, eu vou conseguir fazer esses trabalhos aqui, ó. Acabar com esses bandidos aqui e tudo mais. Vamos ver se a política... A política termina antes. Aí, conseguimos, galera. Recuperamos tudo que a gente tinha perdido aqui. Vamos lá. Tacar riso, acaba com os bandidos. Faz um porto aqui. Vai dar dinheiro pra cacete. Vamos lá. Dá pra fazer um porto em outro lugar também, não dá? Perfeito, cara. Perfeito. Agora a gente vai ter um porto em todos os lugares. Dá pra adicionar um rancho aqui? Dá pra adicionar um rancho aqui e pegar a cavalaria nível 3 aqui, provavelmente. Mas como cavalaria não é tão importante... Eu não vou pegar, não. Cavalaria não é tão importante, não. Sendo sincero. Deixa eu ver... Land Major. Melhorar comércio? Talvez seja bom, hein? Deixa eu ver aqui. Land Measure. Reparo. Só tem como fazer reparo aqui? Sacanagem, né? Deixa eu ver. Aqui tem como melhorar comércio. Tá, vamos fazer o seguinte. Aqui tem que ser um assentamento de ataque agora. Droga, não tem como mexer. Alto. Não tem como mexer. Esse cara não tem lealdade pra eu poder fazer o que eu quiser. Automático. Tá, se tá no auto... não tem nem como fazer o que eu quiser. Irrigação, gunnery. Deixa na defesa mesmo aqui no automático. Vamos ver se a gente não é traído, tá? Eita. A lealdade do cara diminuiu. O clã Otomo prejudicou a lealdade do nosso castelo ali, galera. Ah lá. Hisa Shimazu, nosso filho. O cara tá doente. Vamos fazer o seguinte. Tem como fazer alguma coisa aqui? Putz, esse cara vai tomar... Esses caras vão tomar nosso castelo, galera. Agora que eu tô percebendo. Um hearsay do clã Takeda. Masayuki Sanada chega na idade. Vamos ver.
Yukitaka Sanada, seu terceiro filho, Genroku, chegou na idade. Tendo dois irmãos, Nobutsuna e Masateru, diante dele, a linhagem estava muito longe de ser... Ele não tinha condições de assumir a liderança do clã, porque tinha dois irmãos. Ao invés disso, ele seria adotado pelo clã Muto e mudaria seu nome para Masayuki Kihei. Ele logo restauraria o clã Sanada, com seu intelecto afiado e habilidade incomparável para estrategista, dando ele o título de Trickster, trapaceiro, o apelido no caso. Mas por enquanto, Masayuki Sanada só tinha dado os primeiros passos para esse mundo turbulento. Ué, ok. Bom, é o seguinte, eu tenho quase certeza, eu não vou ficar incitando nada aqui. Não vou ficar usando o insight aqui, não. Eu tô sem dinheiro, cara. Não posso. Por que que você... Penai. O castelo Hinoe talvez seja um bom ponto pra destruir, mas agora não. Vamos vir aqui. Substituto. Vamos colocar o filho que chegou na idade. Cadê o filho que tá na idade aqui? Ieriza Shimazu, beleza. Vai ser ele que vai lutar no exército do papai aqui. Esse cara aqui é fraco, é bom. Ah, tem uns caras melhores aqui, ó. Tem uns caras que eu gostaria que fossem líderes samurais. Deixa eu ver. Atividade. Samurai líder. Tem capitão, tem chefe. Immovable Equestrian. Tem umas paradas que estão, tipo, muito nível alto. Bowman. Deixa eu ver. Eu acho que não tem um trait aqui que seria muito bom. Ah, tática. Tática, eloquente. Tática é bom pra pegar os caras pelas costas, né? Esse cara aqui tem pouca... Tem uns caras aqui que eu não quero ter no meu exército, não. Ah, esse cara aqui eu quero ter. Esse cara tem gunnery, ele é corajoso. Beleza. Acho que eu praticamente fiz a mesma composição, eu acho. Tenho quase certeza que é a mesma composição que tava antes. Deixa eu ver. Vamos ver quem eu posso colocar aqui como guerreiro. Esse cara aqui pode ser um guerreiro melhor. Deixa eu ver. Esse cara aqui é um guerreiro melhor. Não tem muito o que fazer aqui, né? Ah, dá pra colocar um cara aqui, ó. Ah, não, ele tá num problema territorial, beleza. Naohisa Shimazu também tá fazendo uma parada. Ok, vamos deixar do jeito que tá, então. Se esse castelo cair pra sabotagens inimigas, o que eu acho que é possível que aconteça... Deixa eu ver aqui. Informações do oficial. Ele tem 5 de lealdade apenas, galera. Esse cara vai me trair. Esse cara vai me trair, velho. Esse cara vai entregar o castelo pros inimigos, eu tenho certeza. Dominion. Esse cara vai me trair, vai entregar o castelo pros outros. Esse desgraçado. Eu tenho certeza que ele vai fazer isso. O que? Ah lá, 5 de lealdade, mano. Não tem como fazer absolutamente nada aqui. A não ser que eu faça um negócio aqui. Deixa eu vir aqui. Política. Bodyguard formation. Acho que isso não aumenta a honra. Transporte marinho. Comércio. Nada disso aqui vai melhorar meu dinheiro. Instrução de cavalinhos. Infraestrutura pra aumentar o HP do castelo. Isso aqui não. Tem coisas aqui que não vão valer a pena. Deixa eu ver uma parada aqui.
Tem umas coisas aqui que eu não preciso. Acho que isso aqui é bem melhor. Beleza. Deixa eu ver se a gente consegue mais dinheiro desse jeito. Jinshin Sai Shimazu vai ganhar mais honra aqui. Beleza, a colheita aumenta. O cara que tem menos honra já era. E eu não posso tirar ele como Lorde, porque o ah, melhorou meu dinheirinho aqui. Um upkeep que eu melhorei. O que que acontece agora? Esse cara vai entregar o castelo, galera. Eu já tô preparado pra perder esse castelo aqui, tá? Eu já tô preparado pra perder esse castelo. Mas mesmo assim eu vou dar uma colher de chá. Vamos ver se a gente perde ou não o castelo, tá? Eu não acho que a gente vai perder o castelo. Mas vamos ver. O clã Otomo tem uns clãs vassalos aqui. Shone e outros clãs. A gente tá meio fudido aqui. Vamos ver como é que a gente vai fazer isso aqui. Tem soldado aqui. Se acontecer o que eu tô pensando, eu vou ter que correr com os meus caras ali pra tomar aquele castelo mais rápido do que o inimigo. Ou a gente vai ter umas brigas ao longo do tempo pra retomar. Se for o que eu tô pensando, se ele entregar o castelo de verdade com a operação aqui. Esses caras ficam fazendo covert ops, né? Ficam fazendo um monte de operação. Vamos vir aqui. Incitar. Vamos prejudicar aqui. Deixa eu ver. O corajoso. Vamos lá, Yoshihisa. Vamos lá, velho. Faz ali incitar ali. Ele até pode destruir um território meu aqui e eu tomar pra ele, mas eu vou prejudicar ele com incitar. Tomara que eu não perca o castelo pro cara. Se eu perder o castelo pro cara, aí já foge do meu controle, né? Aí não tem o que eu possa fazer aqui. Masafusa aqui morreu. Caramba, chegou na idade. Eu preciso dos portos aqui. Quando eu anexar os portos aqui, a gente vai ficar tranquilo. Se esse cara tomar o castelo, a gente vai ter que ir pro pau, galera. Porradaria. Boa, pegamos um porto. Conseguimos dinheiro. Ah, perdemos o castelo. Filho de uma puta. O cara traiu a gente. Aconteceu. Eu sabia que isso ia acontecer. Vamos lá, target. Vamos mirar aqui. Todas as bases. Vamos tomar o castelo Iwao de novo. Eu sabia, velho. O cara traiu a gente. Entregou o castelo pra eles. Desgraçado. Já era de se esperar uma merda dessa já. Vamos usar a tribo aqui pra sabotar aqui. Já era de se esperar uma babaquice dessa, né? Não temos um descanso, cara. Sacanagem. Boa, conseguimos mais um porto, conseguimos dinheiro. Apareceu mais um hearsay aqui. Clã Miyoshi. Os últimos momentos do ogro de Sogo. Nagayoshi Miyoshi, o irmão mais novo de Nagayoshi Miyoshi, era único do seu próprio jeito. Mas tinha um que se destacava, o ogro de Sogo, Kazumasa Sogo. Ele ajudou seu irmão na captura de muitos territórios e foi instrumental na expansão do clã Miyoshi. Mas então, na flor da idade, ele subitamente morreu. Está me dizendo que o Lorde Kazumasa, o Ogro de Sogo, está morto? Sim, senhor. Mas isso não é tudo. Tem rumores espalhando por aí de que foi você, Milorde Matsunaga, que colocou uma maldição no Lorde Sogo. Ah, besteira. Que razão eu teria para ferir o Ogro de Sogo? Isso é criancice. Ainda assim, o rumor persiste.
O Lorde Sogo falou com o senhor enquanto estava nas fontes termais em Arima? Ah, sim, por quê? Eu me encontrei com ele lá enquanto visitava Arima. Mas eu só falei com ele sobre cavalo naquela hora. Sim, como eu posso me lembrar? Falando, falamos de nada importante. Poucos meses antes em Arima. Matsunaga? Ora. Lorde Kazumasa veio para se banhar nas fontes termais? Eu vejo que você não tem nenhuma doença, não é? Hã? Ouvi que você gosta muito do seu cavalo cinza. É bem arriscado cavalgá-lo aqui, sabia? Nanto. O quê? Se tem algo pra dizer pra mim, fala logo. Dizem que as divindades desse lugar, Arima Gonken, não gostam de cavalos daquela cor. É tipo superstição, mas você pode querer tomar cuidado também. Onori. Isso vindo de você? O Matsunaga que eu conheço não liga pros deuses. Você simplesmente joga insultos a mim. Mas eu não vou aceitar. Tchau. Minha nossa, eu só tava falando de uma lenda local. Ele não tinha que ficar tão nervoso. Caramba, o cara vazou. Nós não falamos de nada a não ser cavalos em Arima. Por que você prefere amaldiçoar o homem? Você acredita que eu amaldiçoei o homem? Estão dizendo que você desejava má sorte pra ele. Pro cavalo dele. O que causou com que ele caísse e morresse. Hã? Então a lenda era verdadeira, é? Como que eu saberia que... Como que o ogro de Sogo cairia pra tal lenda e morreria... Cairia do cavalo? Como alguém poderia me culpar? Isso é demais. Os membros do clã Miyoshi vão me odiar se eles acreditarem que eu sou culpado da morte do cara. Se algo similar acontecer com os dois irmãos, Lorde Jikyu e Fuyuyasu, as coisas vão ficar piores pra mim. Caralho, acusaram o velho. Alguns dizem que Kazumasa Sogo caiu do cavalo, enquanto outros dizem que ele morreu de uma doença. Qualquer que seja o caso, os rumores de que Hisahide foi o culpado continuam até hoje. Afinal de contas, Hisahide ganhou muito com a morte de Kazumasa, o que não abafaram as suspeitas de que ele foi envolvido nisso. Com a contribuição do clã Miyoshi, a morte de Kazumasa pesou nos ombros dos membros pela sua perda militar. Caralho, Kazumasa Sogo morre. Triste, né? Morreu jovem. Ó, aqui tem soldado pra caralho vindo, hein? Aqui tem uns caras fazendo o que aqui? Estão atacando ali em cima. Ok. E se eu fizesse amizade com algum clã? O clã Mori. O clã Mori tá do lado do clã Otomo. E se eu fizesse amizade com eles, hein? Pra gente poder destruir os Otomo. Não tô interessados. Os Otomo estão escravizando todo mundo aqui. São aliados de todo mundo aqui. Eu não tenho como fazer nada aqui. Os caras aqui são hostis a mim. Mas esses caras aqui não vão me ajudar, né? Deixa eu ver. São hostis porque eu briguei com eles uma vez, né? Esses caras seriam bons aliados? Rivalidade. Confiante. Não são confiáveis. Olha, o clã Otomo tem prestígio. O clã Mori, no caso. Será que eu consigo fazer uma aliança com eles? Vamos mandar o Takahisa fazer uma aliança com o clã Mori? Vai que, né? Vai que vale a pena, né? Ah lá. Fizemos uma revolta no castelo dos caras ali. Dá pra tomar aqui? Acho que não dá pra tomar aqui. Vamos mandar as tribos aqui, pra elas, aqui em cima, pra elas atrapalharem todo mundo aqui. Cara, as tribos são muito ruins, galera. Elas são horrorosas de fracas, as tribos. Esse cara é um traidor, mano. Esse cara tem que morrer, Shigefusa. Vamos acabar com esse desgraçado. Quando eu militarizar tudo aqui, eu vou acabar com ele. Aqui tem quase 10 mil soldados. O cara tá resolvendo o problema aqui das revoltas aqui.
Quando eu tomar tudo isso aqui, eu vou direto no castelo ali. O que apareceu aqui? Ah, um retainer do clã foi promovido. Ok. Eu poderia colocar alguém aqui no lugar dele, não poderia? Deixa eu ver se aqui tem gente pra marchar. Algum guerreiro aqui. Eu preciso de um samurai aqui, doido. Nossa, ninguém aqui dá bônus. Ninguém tem bônus aqui, cara. Ninguém tem bônus aqui, galera. Olha isso. Equestrian. Ninguém aqui é útil. Esses samuraizinhos aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui é útil. Vamos colocar uns caras aqui pra liderar aqui. Na batalha vai ser útil. Aumentar a lealdade dos caras aqui. Pronto. Mesmo o cara não sendo o melhor de todos, é bom aumentar a lealdade dele. Vamos vir aqui. Ah, esse cara tá governando sozinho, mano. Caralho, o cara tá governando sozinho, velho. O Jin Shinsai tá governando sozinho. Não vou nem mexer. Vai que eu faço merda aqui, né? Deixa eu ver como é que tá aqui. Aqui tá indo bem. Não preciso mexer em nada, não. Na verdade, eu até posso colocar um cara bom aqui. Deixa eu ver. Aqui tá. Aqui. Perfeito. Pronto. Coloca esse maluco aqui. Ele é bom, man. Ele é arqueiro. Vai ser bom pra ele. Aqui tem 9 mil. Aqui tem 3 mil. Aqui tem 1.000, 2 mil. Aqui tem 5 mil. Vai ter 7. Aqui vai ter 2.300. A gente vai conseguir atacar o cara. Deixa eu vir aqui, ó. Civil. Defesa. Não preciso mais de defesa aqui, galera. Eu acho que eu vou fazer ataque ou marcha aqui. Na moral. Talvez marcha. Rice Dealer. Vamos fazer marcha, vai. Vamos fazer ataque. Esse lugar aqui eu não preciso mais de defesa, porque ele não é tão vulnerável quanto antes. Aqui eu preciso de... Aqui defesa? Por que eu faria defesa aqui? Não sei se eu faria defesa aqui. Ah, vamos fazer. Porque é bom que ele continue construindo as coisas aqui do jeito bom aqui. Aqui tá defesa, mas não tem como mudar. Opa, marcha. Olha, peraí. Mercado. Vamos fazer civil aqui. Putz, mas é fronteira, né? Marcha, então. Eu ia fazer mercado, mas vamos fazer fronteira. Vamos fazer civil aqui, porque é fronteira, né? Deixa eu ver. Ataque ou marcha? Suprimento seria interessante, né? Acho que é melhor porrada aqui. Porrada é melhor aqui. Ataque. Agora aqui atrás tem que ser marcha. Se não, já tá. Ataque. Não. Não tem como mudar. Tá, ataque. Beleza. É continuar sendo ataque, então. Ataque. Poder. Aqui é marcha. Aqui é marcha. Tá muito longe do castelo ali pra ser ataque. E comida. Tá faltando muita comida aqui. Não tem muito o que fazer. Vamos ver como... Nossa! Queimou aqui. Safado. Tacou fogo aqui no castelo aqui. Beleza, a militarização de vários condados aqui já foi. 9. Quando esse cara aqui puder marchar, a gente vai peitar o maluco ali. Esses 2 mil aqui lutam contra esses 1.800. Putz, eles morrem. Eles morrem. O jogo fala que a gente não tem soldado, mas eles morrem. Eles não lutam, não. Deixa eu ver. Vamos vir pra cá. Vamos tomar essa região ali do cara. Pra prejudicar o maluco ali o máximo que a gente puder. Ó o cara vindo aqui. O Yoshige. Esses caras não aguentam lutar. Recua pra não morrer. A gente perde amizade com os vassalos quando eles morrem, né?
O Yoshiga tá vindo. Talvez seja bom esperar mais um pouco pra avançar com o Shimazu aqui. Aqui tá ocupando. Ó a velocidade que ocupa, mano. Vamos retornar aqui pra gente não se ferrar. A gente fez um covert ops bem maneiro aqui, né? Vamos vir aqui agora, deixa eu ver. Incitar, de novo. Vamos fazer revolta aqui. Vamos acabar com essa, esse lugar aqui em revoltas. Eles vão ter que tomar uma por uma aqui pra gente poder avançar aqui. Nós vamos ter mais um showdown, mais uma batalha contra o clã Otomo. Caraca, não tem comida aqui. Vamos ter mais uma batalha contra esse clã nojento. 39. Aqui eu já posso marchar, deixa eu ver. Vai levar 100 dias pra chegar lá. Vamos lá. Dá pra ir. Se eu chegar aqui, 100 dias também. 100 dias também. 100 dias também. 120 dias, 110. Aqui vai levar 100. Eu vou marchar sem problema, deixa eu ver. Vou deixar esse cara aqui. Não, vamos com todo mundo mesmo, que se dane. Sem medo. Aqui tem 7 mil, daqui a pouco a gente marcha. É muito... Cara, é um exército gigantesco, cara. Caramba. É... Nem eu acredito que eu tenha um exército tão grande assim. Vamos lá. As tribos vão junto também pra sabotar as terras inimigas aqui. E quando o inimigo tiver ferrado aqui... Vamos lá, eu tenho mais tribos do que ele, não tenho? Ele, o cara tá reprimindo a revolta ali, ó. Beleza, os caras estão descendo aqui, ó. Acho que já vai dar pra marchar com o... O Takahisa, o nosso papai. Deixa eu ver. 13 mil de 14 mil. Eu gostaria de ter mais soldados. Só pra garantir. Aqui já dá pra marchar. Vamos lá. Aqui dá. Vai dar uma briga boa aqui. Aqui tem 5 mil, vou esperar um pouco. Aqui vou esperar... aqui já dá pra marchar. Vamos lá, Jinshin Sai. Sozinho. Não tem nenhum cara pra ir com ele ali. Beleza, aqui tem 68 dias. Aqui tem 50. Olha, vamos ocupar os lugares aqui. Reprimir os lugares aqui. O cara tá reparando a muralha todo sozinho ali. Beleza, conseguimos. Eu posso selecionar esse cara aqui. São duas tribos, não são? Olha. Vamos atacar aqui com essas tribos aqui. Qualquer merda, a gente volta e enfrenta esses caras aqui. O Yoshige é muito forte, mas dá pra enfrentar ele. Deixa eu ver aqui. Vai levar 40 dias pra chegar aqui, vamos lá. Eles vão ter que tomar aquela região ali. A gente bloqueia eles e mata eles. É possível, galera. É bem possível tomar essa região aqui. Ele vai ter que tomar aqui pra poder me atacar. Se ferrou. Ah, a missão do cara falhou de incitar a revolta aqui. Esse cara não é o Beki. O Beki é um problema. Deixa eu ver aqui. Nossa força é igual a do Yoshige. Dá pra marchar e atacar o Yoshige. É bonito. Esse cara aqui vai me atacar. O cara tá sofrendo de doença ali. Esses caras vão atacar a gente aqui. Não tem o que fazer. 9 mil soldados vindo aqui. Beleza, mataram. Mataram os nossos caras tribais aqui. Vamos
Eu acho que dá pra invadir mesmo assim. Vamos ver. Vamos lá, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Caramba, os caras apanharam aqui. Ah, é tribo, é tribo, é tribo. Cercaram a gente com tudo aqui, galera. Agora eles estão apanhando pra gente. Eles podem até cercar a gente, mas eles apanham. Eles apanham tanto quanto a gente, mesmo cercando nossos personagens aqui. O Takahisa já pode marchar, não pode? Provavelmente. E pra cá, esses caras aqui já podem marchar também, eu acho. Deixa eu ver. Já dava marchar. Vamos ver. ...119 dias. Olha, dá pra ganhar. Vamos lá. GG. Vão conhecer a Ilha do Shimazu. Nossa, tem muita gente aqui, cara. Vamos recuar pra cá pra não ficar cercado. Tamo fudido aqui. Caramba, o Jin Shinsai vazou. Vamos cercar aqui o cara com pinça. Vamos lá. Vai, não cercou não? Caralho, não cercou não, velho. Tem um maluco vindo aqui, ocupando. Vou matar esse cara aqui. O Takahisa vai ter que lutar com tudo que ele tem, pelo que eu tô vendo. Esse cara aqui pode vir também. 70 dias pra vir aqui? E 60 dias pra bater aqui nesse cara? Vamos lá. Recua todo mundo aqui. Já era. Ah, morreu aqui o velho. Caraca, 24.100 e pouco soldados. Os caras, eles vão eventualmente... Ih, chegou o inverno, galera. Vamos recuar aqui. Caramba, eu tô apanhando. Eu vou chegar com o Takahisa ali e a gente vai brigar, mas eu tô apanhando, doido. Já era aqui, apanhou. O quê? Caramba, o cara morreu. Morreu em batalha. E o que que aconteceu aqui? Peraí. Aqui? Alguém morreu, mas morreu aonde exatamente? Acho que foi aqui que o cara morreu, não foi? Vou colocar o próprio Lorde aqui, não. Vou dizer pra vocês que essa briga foi boa contra os Otomo aqui. Só que eu não tava com o Takahisa pra lutar. Ó, eles mantiveram-se todos aqui. Aqui já dá pra destruir o cara aqui, vamos lá. Vamos lá, vamos quebrar na porrada aqui o maluco. Ih, correu. O cara correu, é um desgraçado, não é? Fica aqui, Shimazu Takahisa. Puta merda. Tá tudo fodido aqui, mano. A gente vai ter que... Por que que eu tô sem grana? Ah!
alguém pelo cara ter morrido como overseer, né? Não tem ninguém pra colocar no lugar dele, se eu não me engano. Deixa eu vir aqui. É, morreu um cara. Vamos vir aqui. Não sei se conservators é bom, porque diminui a colheita. Aumenta o dano de mosquete. Tem umas paradas... Tem umas paradas que são boas, tipo, pra batalha, tá ligado? Deixa eu ver. Booster troops, aumenta o máximo de soldado. Eu realmente não preciso de muito soldado, tá? Tem uns caras que são horríveis, né? Diminui o tanto de dinheiro. Mais mosquete, menos soldado. Nauriza. Nossa, ele é nível 2, ele é ruim. Talvez eu deva colocar... Eu vou colocar o filho. E vamos colocar umas paradas aqui que ajudam na manutenção das coisas, né? Diminui o upkeep de Gunnery Instruction. Vamos ver. Vamos ver. Pronto, recuperei o dinheiro que tava aqui. Era dinheiro de... política que tava faltando. A comida desses caras vai acabar. Do clã Otomo. Eu já tô vendo isso. Esse cara aqui é muito forte pra gente peitar. Tem uns caras aqui que são ultra poderosos. Eu posso retornar com esses caras aqui. Não vão servir de nada. 14 mil aqui pro Shimazu. 13 mil aqui. 12 mil, 3 mil aqui. Olha... Se vier um por um, enfileiradinho na estrada ali, o Takahisa consegue matar todo mundo. Deixa eu vir aqui. 9 dias. Por que que aqui tem tanta dificuldade de gerar comida, galera? Eu nunca vou entender esse lugar aqui. Esse lugar é o que mais tem dificuldade de gerar comida. E tem uns caras aqui, ó. Ó. Pronto. Pera aí, não. Esse cara tem que vir. Será que esse cara consegue chegar? Putz, o cara tem Castle Raid, mano. Eu acho que esse cara chega ali. Vamos chegar lá só pra sabotar mesmo. Nossa, não vai chegar não, cara. Vai levar 80 dias, velho. Não vale a pena não. Esse maluco aqui paradão aqui, ó, esperando pra ajudar aqui. Vamos vir aqui. O Takahisa vai ser pinçado aqui, mas vamos ver. Ó, tá vindo todo mundo pra brigar comigo, olha isso. Vamos ver como é que vai ser a batalha. Ó, o cara correu de mim, velho. Correu de mim de novo. Ok, batalha. Não dá pra lutar com todo mundo não, é impossível. Destruímos a unidade do cara. Destruímos mais uma. Olha os caras morrendo. 800, 600, 600 e pouco. O cara tá morrendo. O Takahisa é muito forte, não tem como. O cara é muito poderoso, bicho. Olha isso. Tem batalha, mas eu não vou fazer. Eu até posso tentar fazer a batalha, mas tem 20 mil lá com o Yoshige que não vale a pena. Caramba, estamos destruindo o cara, velho. Nossa! Caramba, doido! O castelo do maluco ficou agitado agora. Tá morrendo tudo. Pronto. Agora eu acho que eu consigo enfrentar o Yoshige, mas eu tenho que destruir o cara aqui primeiro. Primeiro ocupa, né? Ah, o cara tá vindo aqui, ó. Ah, mas ele não vai me atacar, não, pelo que eu tô vendo.
Ele não vai me atacar. Vamos atacar esse maluco aqui. Os castelos estão tudo agitados, ó. Aqui tá agitado. Do outro lado vai ficar agitado ali. Ninguém vai poder atacar. Eu vou pegar os caras um por um. É... aqui tá fazendo soldado também, né? Vamos lá. Se eu matar esse cara aqui, eu acabo com o Yoshige. Toma, 700 de dano. Na fuça. A militarização... como assim? O que que aconteceu aqui? Ah, tá. Ué, mas já tô com as tropas aqui. Porra, jogo, tá de sacanagem comigo. Deixa eu ver. Eu vou perder isso aqui, ele tem 24 mil. Quantas tropas eu tenho? Duas, ele tem 5. Não dá. Não dá, não. Vamos ser cercado e vamos morrer. Embora eu acho que ele tá fraco, né? Ó, 3 mil, 5 mil, 9 mil. Ele tá fraco. Fraquíssimo que esse cara tá. Dá pra matar os soldados que esse cara tem aqui? Vamos lá. Ele vai correr. Não vai rolar tomar essa região aqui, provavelmente. Esse cara aqui vai vir pra cima pra ajudar. Vamos vir aqui. Será que eu consigo pegar esse cara aqui ou ele vai correr? Esse aliado deles aqui é um problema. Pra mim, esse cara é um problema. Esse cara tem que acabar. 900, tá apanhando. Vamos lutar contra esse cara aqui. Só pra gente acabar com ele. Talvez eu consiga tomar o castelo do cara depois dessa batalha aqui. Já que ele resolveu marchar, ele saiu do modo de defesa. Com isso, ele não pode mais fazer um cerco. Então, provavelmente, eu vou tirar o castelo dele. Ele vai tomar uns tiros de mosquete na cara, vai morrer um montão. Já tô até vendo. Vamos ver como é que vai ser a batalha. Vamos ver aqui quantos vão morrer. 1300. Tá aumentando o dano dos mosquetes, hein? Valeu a pena dar uns upgrades e colocar filho que aumenta o dano de habilidade. Como Overseer e essas paradas. A gente dá muito mais dano agora do que o cara. Tiramos a mobilidade dele. Vamos fazer o seguinte, vem pra cá. Ele vai vir atrás da gente, a gente vem pra cá. Não vai vir, não? Tá bom. Ele tá com a mobilidade ferrada, não tá? Vamos lá. Esse velho, ele causa dano. Esse velho Yoshihisa Kabayama, ele dá um ataque que dá dano pra porra. Vamos ver o dano. Vamos ver o dano que ele vai tirar do cara. A vida. 1063. Boa, perfeito. Perfeito. Destruímos esse cara aqui. Se eu conseguir destruir o castelo do clã Azo, eu destruo um dos aliados do Otomo e eu subo. Eu faço o Chile, galera. Ok, acabou. Ele até pode ter mais soldado do que eu, mas ele é fraco. Vamos lá. O clã não tem... ah lá. Não tem cerco, galera. É nosso. Acabou. Acabou pra eles. Vamos tomar aquele castelo ali e vamos destruir um dos aliados do clã Otomo.
O clã Otomo não terá aliados dessa vez. Vamos desmilitarizar os caras. Vamos tirar o alvo daqui. Do castelo Iwao. Pronto. E vamos só tomar aqui a região aqui. Hã? Ele quer me encontrar? O quê? Ah, mano. Filho de uma égua. Ah. Eles pediram pra gente cessar fogo contra o clã Azo. E o Takahisa aceitou. Olha... O Takahisa... Eu não sei porque que ele aceitou, cara. Eu sinceramente não sei porque que o personagem aceitou. Deixa eu ver um negócio aqui. Ele é hostil a mim. Me odeia. Eu não sei porque que o cara aceitou o Takahisa. Sinceramente. Por que que ele aceitou a trégua com o cara? Não faz sentido nenhum isso. Vamos atacar o Otomo, então. Vamos atacar o cara aqui. Desgraçado, velho. Ambos... Nossa, nós dois estamos sem comida. Olha isso. Nós dois estamos sem comida. Vai morrer eu e ele. Deixa eu ver aqui um negócio. É, vai morrer eu e ele, doido. Deixa eu ver um negócio aqui rapidão. Ó, Takahisa. Nossa força é quase igual a do cara. Deixa eu ver. Talvez dê pra lutar com esse cara aqui. Deixa eu ver o que que tá acontecendo aqui, porque eu não tô vendo muito bem aqui, porque... Ah, a gente tá ganhando, ó. Eles estão morrendo. Beleza, destruímos o Otomo Yoshige. Voltamos a brigar com o clã Otomo de novo, né? O clã Azo, ele tá tranquilo, ele não vai... Opa! Opa! O clã Mori vai atacar o clã do cara que já era pra eles. Eles não vão conseguir se proteger do clã Mori. É impossível pra eles se proteger. É impossível, galera. Acabou. O clã Oda... Ah, essa é a aliança de Kyozu. Já tô ligado. A gente já tá ligado. Me deu um espírito indomável. Shikanosuke Yamanaka. Vamos ver. Uma noite iluminada pela lua crescente é seguida da destruição do clã Amago. Em pensar que o Amago seria destruído, mesmo eu tendo completa devoção, talvez nossa força nos retainers tivesse faltando. Oh, lua, me diga o que eu deveria fazer. O que está faltando? Shikanosuke implorou a lua para ajudá-lo a cumprir alguma coisa honrável que o provaria ser digno. Depois que esse desejo foi verdadeiro, se tornou verdade, ele continuaria a implorar para a lua em tempos difíceis. Eu estava desesperado para me provar, mas eu mais uma vez vou dar tudo que eu tenho em minha vida para a restauração do clã Amago. Ó lua, me dê um espírito indomável para que eu possa vencer qualquer adversidade. Me dê a habilidade de restaurar o clã, a glória dele. Para cumprir esse desejo, Shikanosuke Yamanaka rezava para a lua por força. Depois disso, ele trabalharia incansavelmente, vagando de província a província pelo bem do clã Amago e sua restauração. Ok.
Eu acho que dá pra tomar esse castelo aqui com o que eu tenho, galera. Vamos ver quem morre primeiro, se é eu ou o cara aqui. É o cara, se eu não me engano. Eu disse que eu ia tomar esse castelo pra mim, cara. Ó, o cara tá subindo ali, ó. Pronto, taca a risa. 16 dias. 10 dias aqui. Eu acho que vale a pena acabar com os suprimentos aqui. Só pra gente abrir um rombo nesse castelo aqui. ...145 dias. O que que tem pra ver no clã Takeda? Shiro Katsuyori Sua. Vamos ver. O palácio do clã Takeda. Era o dia do quarto filho do Shingen Takeda, Shiro, cujo a mãe era uma concubina, Suahime. Tinha morrido durante o nascimento... Ah, tá. Beleza, o garoto nasceu com a morte da mãe. Ok. Os membros do clã Takeda aprenderam... Gostariam de saber que nome o garoto receberia. A posição futura de Shiro com os Takeda seria determinada pelo caractere do kanji que faria o nome dele. Você cresceu rápido, Shiro. E agora... O dia do seu nome, a dia da sua nomeação está aqui. Sim, papai. Deste dia em diante, você carregará o nome de Katsuyori e será conhecido como Katsuyori Shirosua. Esse nome não contém Nobu e foi passado de geração em geração do clã Takeda, papai. É Nobutomo. Tem um monte de Nobu no nome. Ah, então ele tem Yori, do clã Sua. Nosso Lorde manteve sua posição clara. Obrigado, milorde. Vou dar tudo que eu tenho pelo bem do clã. Ah, tem força em seus olhos. Sua mãe tinha esses mesmos olhos. Eu espero não estar mandando você pro mesmo caminho. Você pode estar vinculado ao clã Takeda, mas você não está sujeito aos membros do clã. Você anda o seu próprio caminho, Katsuyori. Katsuyori, você vai liderar Sua e governar Shinano. Nobutomo, Nobuharu, vocês vão ajudar Katsuyori em preservar a paz. Sim, milorde. Será feito. Pode contar conosco. Isso concluirá o conselho de hoje. Foi um belo dia. Parece que o papai tem uma afeição especial pela mãe de Katsuyori. Tinha, no caso. Eu admito. Eu tenho uma certa preocupação sobre os procedimentos de hoje. Mas a figura do meu pai... não seria afetada por essas circunstâncias. Mas a minha herança futura do clã Takeda está segura. Por não dar um nome de tradição de Shingen Takeda, ele excluiu Shiro de se tornar um herdeiro do clã. Isso efetivamente confirmou que Yoshinobu era o próximo líder dos Takeda. Katsuyori Shirosua iria herdar Sua e tomar a responsabilidade de governar as terras de Sua e o Shinano para o clã Takeda. Caramba. Legal. Legal, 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 legal. Agora o negócio é fazer dinheiro, galera. Fazer dinheiro vai ser difícil aqui. Ah, deixa eu ver um negócio aqui rapidão. Trade, deixa eu ver. Eu poderia vender comida, né? Não sei se seria inteligente. Acho que eu não vou vender nada, tá? Sendo muito sincero. Eu vou só tomar o castelo ali. E é isso aí. Gastar o... Ah lá, os caras estão subindo, velho. Eles vão perder o castelo pra mim. O clã Otomo tá sendo atacado pelos Mori. Vamos ver a briga aqui. Pega pra capar aqui. Olha isso. Barco vindo por aqui. Caralho, velho. O clã Mori tá muito doido, cara. O clã Mori tá com... Tá... Não tem pena não, doido.
Vamos acabar com tudo aqui. O Takahisa tá dominando aqui. Eita, o cara morreu. Caramba. Coitado, o cara morreu. Não, não vou incitar nada aqui não, porra. Para de atrapalhar. Esse castelo aqui tá vulnerável. O castelo do aliado deles também. Mas por enquanto não vai rolar. Vamos tomar esse castelo aqui. Ó. Deixa o cara até morrer, o velho. Deixa o Takahisa até ele... Ih, tomamos o castelo. Beleza. Capturamos o oficial inimigo. Esse cara foi... Ih, não. Esse cara é outro. Esse cara não é outro? Esse cara é outro. Eu vou tentar empregar ele. Não, ele não quer. Ele não foi... Então morre. Executa. Pronto, vai todo mundo embora agora que a gente tomou o castelo. Bom, conseguimos, galera. O castelo Iwao é nosso novamente. Eu fico muito triste de fracassar quando a gente toma um castelo assim. Vamos fazer um negócio aqui pra tornar esse castelo mais forte. Vamos colocar um Lorde com muita lealdade aqui. Transferir. Vamos pegar um lugar que já tá desenvolvido, tipo esse daqui. Não, esse cara aqui não pode... Esse cara aqui não pode ser... deixa eu ver... Aqui também não pode. Já tá no domínio do Lorde aqui, deixa eu ver. É. Aqui poderia, né? Pegar todo mundo que tá nesse castelo aqui e mandar pra lá. O pessoal que tá aqui seria interessante, do castelo Obi. Deixa eu ver. Manda esse cara aqui pra cá. Não, tem que ser um líder, cara. Não pode ser... Vamos primeiro apontar o líder, depois a gente aponta... Depois a gente vê o que faz. O filho não vai. A linha de frente do castelo seria uma boa maneira pra esse cara aqui governar. Mas eu prefiro colocar outro cara. Esse velho aqui. Construção civil e gunnery. Seria perfeito. Vamos lá. Beleza. Agora a gente vai ter que pegar uns caras aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui na frente não. Mas aqui atrás vamos ter que pegar uns caras. Vamos ver. Vamos colocar todo mundo aqui. Deixa todo mundo governando essa porra aqui. Vem esse maluco aqui. Governa você sozinho. Governa sozinho aqui. Não, esse lugar seria melhor pra governar, não seria? E esses caras tudo fodido aqui, esses landholder aqui. Vamos colocar esse maluco aqui. Beleza, aqui tá faltando um cara. Deixa eu ver. Porque eu tirei o maluco, vamos ter que colocar o Lorde aqui de novo. Bom, não temos escolha, galera. Aconteceu o que a gente já esperava, né? Quem pode servir aqui a gente? Olha, Moriatsu Chojin. Nome estranho do caralho. Beleza, aceitamos um novo chefe aqui. Vamos colocar esse cara aqui. Não tem como, não? Caramba, tem como colocar o cara, não. Então vai o Lorde aqui mesmo. Caramba, conseguimos, cara. Vamos vir aqui logo. Já transforma em base defensiva. Conseguimos conquistar esse castelo aqui, maluco. Era pra esse castelo ter sido nosso. Há muito tempo já. Agora sobrou esse castelo aqui. Que eu vou botar pra marchar. Vamos lá. Quem é que vai marchar pra cá, hein? Deixa eu ver os castelos aqui.
essas bases aqui no final precisam ir pra lá. Isso é certo. Esse cara que tem pouco soldado. Esse cara aqui não vai. Esse cara aqui não vai. Nós vamos tomar esse castelo aqui. Confirma. Eu só não sei se a gente vai conseguir tomar nesse episódio aqui. Vamos ver. Talvez a gente consiga tomar nesse episódio aqui, talvez não. Tem uns carinha vindo aqui, talvez eu vá ter soldado aqui, hein? Vamos ver. Com o passar do tempo aqui, talvez dê. Dê pra gente tomar aquele castelo ali, vamos lá. Os otomos estão subindo, então eu posso aproveitar essa oportunidade pra, de maneira covarde, tomar o castelo do cara. Hearsay, Clã Miyoshi. Não. Vamos ver se a gente toma o castelo aqui primeiro. Depois de ver o que, que tá rolando no Hearsay. Vamos ver aqui. Eu vou dar Storm, é claro. Ou Blockade. Eu vou dar Storm aqui, doido. Tem pouco suprimento. Seria melhor se acabasse rápido isso aqui. Quebramos o Training Grounds deles. Apareceu mais um Hearsay do Clã Miyoshi. Caramba, dois Hearsay do Clã Miyoshi, cara. Deve ter alguma coisa importante acontecendo no clã. 130, 145. Acho que dá pra vir aqui. Vamos vir com esse cara aqui. Olha o clã Otomo indo lá pra cima, o cara. Vamos atacar aqui com tudo que a gente tem aqui, esse castelo aqui. Estamos destruindo tudo deles aqui. Aos poucos a gente vai quebrando os castelos. Tem dois meses que a gente tem uma trégua com o clã Azo. Foda-se. Eu vou destruir eles. Não vou querer manter essa trégua. Estamos acabando com os caras aqui, mano. Tá vindo um cara com 3 mil aqui. Assim que acabar o suprimento... Ó, vai embora. Vai embora, não vale mais a pena ficar aqui, não. Acabou a guerra lá em cima? Não, os caras estão brigando aqui, mano. Olha isso. Caralho, a treta tá rolando feia lá em cima. Feiaça feia a treta lá em cima, cara. O bagulho tá feio lá. 121 aqui. 150. 8 mil soldados aqui. Eu acho que é o suficiente, não é? Ou vem com 5 mil aqui. Vamos vir aqui. Vamos vir só com o necessário aqui. Necessário. Somente o necessário. Continua bloqueando aqui. Recua. Recua aqui. Tô com 6 mil soldados. Dá pra recuar. Ó, os caras estão voltando aqui, ó. O clã Mori já tá ocupando ali a região. Eu vou ocupar essa região aqui pra gente poder brigar. Melhor coisa que eu faço. Ah, não. Typhoon. Não. Não me acerta, não. Boa, acertou no meio do Japão. Olha lá, chegamos a 60 com o clã Mori. Dá pra ser aliado deles? Uma aliança. Olha lá. Ótimo. Somos aliados do clã Mori agora, galera. Agora vamos vir aqui, ó. Goodwill. Não, pera aí. Nossa aliança é com o clã Mori vai destruir os caras agora ali. Deixa eu ver. Reinforce. Acho que é melhor reforçar a amizade com os caras, não é?
Vamos botar esse cara aqui. Vamos reforçar a amizade com os caras ali. Beleza, fudemos o cara aqui, o Otomo. Empregar. Quem que a gente pode empregar aqui? Vamos empregar um aleatório aqui, vai. Vamos gastar uma grana pra empregar um aleatório aqui. Aqui tem 2 mil, 3 mil, 10 mil do Yoshige. Ele vai vir pra cá. Esse castelo vai ser meu, galera. É aquilo, né? Esse castelo vai ser meu. Já posso marchar com todo mundo aqui. Vamos lá. Vamos lá, vamos marchar com todo mundo aqui que chega lá e mata o cara. Acabou. Tô marchando com todos os soldados que eu posso aqui, dispor aqui. Vamos tomar essa região aqui pra gente. Boa, ocupamos aqui. Fez muita defesa esse babaca desse Yoshige, mas ele vai morrer agora. Um objetivo de curto prazo? Ok. Mais 40 bases. Isso aqui. Esse desenvolvimento aqui. Acho que já tem um cara ali dominando aquela região ali. Hojo Clan. Eu preciso de dinheiro. Depois eu vejo isso. Tá todo mundo vindo por esse lado aqui pra poder marchar. Por aqui também. Por aqui também. Por aqui também. Olha. Vamos vir pra cá. O quê? Ele achou um Lorde pra servir a gente. Aê. Olha o bigode do cara, velho. Olha o bigodão do cara. Patente alta. Bigode grosso. Respeito o moço. Quem lembra da música aí, tá ligado. Vamos vir pra cá. Eu preciso ter muito cuidado com quem vai chegar aqui. Tem esse maluco aqui, tem esse cara aqui. Esses caras aqui precisam chegar aqui. Talvez fosse bom invadir outros castelos também. Nossa, o dano que o filho deu aqui. Vamos vir aqui. Esse aqui consegue vir aqui, o outro não consegue. A gente tá matando aqui, doido. Beleza, tá chegando nossos soldados aqui. Os caras estão apanhando. Deixa eu ver aqui quem é que pode recuar aqui. Yoshihisa Shimazu recua. Esse cara que consegue atacar? Acho que recua esses dois aqui. Recua. Pra não morrer nenhum deles. Esse cara aqui precisa recuar. 11 dias de suprimento. O outro cara vem até aqui tomar esse condado aqui. Esse cara aqui. Não sei se tem como. Tem como vir pra cá, eu acho. Reforçar aqui. Vamos ver. Recua os dois aqui. Nossa, ele destruiu aqui uma unidade nossa. Ele vai ter que voltar pra defender, galera. Ele não tem condições de ficar segurando esse negócio aqui. A gente tá chegando aqui. Filho da mãe ocupou o condado aqui. O que esse cara tá fazendo? Ele tá vindo atacar aqui?
Esse cara vai morrer se ele vier atacar aqui. Vamos lá. Eu acho que eu tenho mais gente do que ele, hein? 19 mil. Vamos salvar. Vamos destruir esse cara de uma vez por todas, galera. E vamos tomar esse segundo castelo dele aí. É o único jeito de valer a pena o esforço que a gente fez aqui. Vamos lá. 6 mil, 8 mil. A gente tem vantagem. Muita vantagem, eu diria. Pera aí. Você vem pra cá. Takahisa vem pra cá. Você vem pra cá. Vamos lá. Eu vou lutar pelo meio do mapa. Aqui dá pra tacar pedra nos inimigos que estão ali embaixo. Ótimo. Perfeito. É tudo que eu queria. First Blood, segura. Boa. Atacou logo o cara errado. Vamos atirar aqui nesse cara. Ocupa aqui você. Você que tem 3 mil, ocupa aqui. O Otomo tá vindo pra cima, cara. Ou ele tá errado? Acho que ele tá vindo pra cima, não. Ele não tá vindo pra cima, não. Ele tá todo errado. Beleza, cavalaria aqui. Beleza, ocupa aqui. Vamos pegar os caras pelas costas aqui. É a melhor coisa que a gente faz. Vamos lá, vamos atirar. Confundimos os caras, vamos tomar tiro nas costas agora. Caraca, o Takahisa não atirou, não? Beleza, a gente vai botar um cara pra fugir aqui já já. Pegou o cara pelas costas aqui. Vamos lá. Prendemos o cara aqui antes dele chegar na gente. O Jinshin Sai tá perdido aqui. Se ele for pego. Acho que eu vou matar esse cara aqui, não tem problema. Deixa esse maluco pinçar a gente, porque a gente tem mais HP do que ele, não tem problema. Boa, botão pra correr. Menos mal. É o seguinte, cara, vem pra cá. Que eu consigo jogar pedra nesse cara aqui, eu acho. Se esse cara ficar ali embaixo, ele... Nossa, olha o tanto de honra que a gente ganha. Destruímos o cara, beleza. Vamos pra cima daquele merda lá. Pronto, acabou aqui. Acabou aqui. Beleza, pinçamos o idiota aqui e acabou. Uma por uma as unidades do Otomo foram mortas.
Esse cara vai tentar quebrar o meu objetivo ali. Se ele quebrar, eu vou perder. Mas eu acho que eu chego. Por que esse cara não tá andando, velho? Bicho, por que você não tá andando? Ah, tá chegando agora. Ele tava com slow, cara. Ele tava com slow fudido, esse cara aqui. Vamos chegar antes de matar o cara ali. Ele não vai quebrar, não. Eu acho que o cara não vai matar ninguém. Vamos ver. Boa, ele não vai conseguir, não. A gente vai matar ele. Sorte a nossa, hein? Boa. Conseguimos acabar com o Yoshiga aqui. Esse castelo vai ser nosso. Recua aqui pro Yoshiga não pegar a gente. Eu não vou querer morrer com esse cara aqui, não. Perfeito. Bum, acabou. Pro inimigo a destruição total, galera. Acabou. Aqui a gente tá cansado, mas a gente não vai morrer. Se a gente morrer aqui, eu vou ficar muito puto, cara. Na moral. Se a gente morrer aqui, eu vou ficar muito puto. Depois de ter feito todo esse trabalho aqui. Boa, correu. Acabamos com ele. Acabamos com o cara, já era. Tá morrendo ali, já era pro maluco. O Takahisa já se curou, vamos vir aqui. Boa. Acabamos com o cara aqui. Meu amigo, que episódio louco, hein? Vou dizer uma coisa. Vamos quebrar ali. Ou a gente quebra aqui ou a gente quebra ali, né? A gente tá dando mais dano nele do que ele na gente. Se fudeu. Vamos quebrar ali. Ele tá ferrado agora. Eu devia ter vindo pra cá. Eu devia ter vindo pra cá pra pinçar ele. Eu não queria perder muito soldado nessa luta, mas não tivemos escolha. Vamos destruir aqui, a luta vai acabar. É a melhor maneira de perder pouco soldado. Perfeito. Destruímos o cara. Acabamos com o Yoshiga. Com aquela guerra com o clã Mori lá em cima, mais esse castelo aqui perdido, dificilmente ele vai se recuperar bem. E o aliado dele tá em trégua com a gente, e o aliado dele não vai lutar com a gente. Acabamos com o Yoshiga aqui. Acabou, maluco. Ah lá. Vamos ver o que vai rolar com os castelos aqui agora. Beleza, afetamos as províncias ao lado aqui. Os condados aqui. Se fudeu. Não vai mais poder sair da cidade. Ok. Eles tiveram relações pioradas com aqueles clãs ali. Beleza, acabamos com eles aqui. Deixa eu ver aqui um negócio. Tem uns negócios aqui pra gente ocupar, eventualmente. Vamos fazer o seguinte. Eu acho que eu posso vir aqui com esse cara aqui em outro castelo, não posso? O
Acho que eu posso vir aqui em outro castelo com esse cara aqui. Deixa eu ver se tem outros personagens vindo pra cá. Dificilmente. 8 mil, 1000, 4 mil, tudo fodido. Olha lá, o clã Mori tá avançando, eles vão se fuder aqui. Jinshin Sai, acho que é bom recuar, não é? Vamos vir pra cá, pra essa região aqui. Deixa ele invadir. Ô, maluco, peraí. Volta. Beleza, o cara tentou peitar a gente aqui, se fudeu. Boa, ocupamos aqui, é nosso. Acabou, galera, aqui. Normalmente, quando impérios caem, eles caem exatamente assim, né? Se qualquer um de vocês estudar sobre como impérios caem e tudo mais, vocês vão ver que o que monta uma revolta num lugar, acontecem várias revoltas em outros lugares também. Beleza, Shimazu. Por que blockade? Vamos deixar blockade porque a gente não perde vida, né? Olha lá. Olha o Beck. Peraí. Olha isso. Fraquíssimo. Nossa. Ele mudou o rosto. Mudou a feição, a roupa dele também. Será que é porque ele se converteu ao cristianismo? Eu acho que o clã Otomo se converte em 1560, né? É nosso, o castelo é nosso. Ocupamos, galera. Os oficiais inimigos. Eu vou executar. Pronto. É o seguinte. Eu tenho 29 dias de suprimento. Dá pra peitar esses caras aqui. Deixa eu ver quanto tempo a gente leva pra chegar aqui. Leva um dia, 40? Nossa, aí fodeu. 9 dias pra chegar aqui. Talvez a gente possa chegar e ficar parado. Vamos fazer o seguinte. Landholder. Alguém precisa governar esse castelo aqui. Vamos colocar esse cara aqui. Coloca ele com várias terras. Depois a gente vai consertando isso. Aqui não tem muito o que fazer, né? Aqui, esse castelo vai ter que ser um castelo. Eu vou botar no alto. Depois a gente mexe nas paradas. Bom, galera. Esse foi o melhor que eu pude fazer por esse episódio aqui, tá? Bestou. Ah, tá. Vamos buffar esse cara aqui. Pronto, buffa esse cara aqui. Tá todo mundo servindo muito bem o nosso clã. Não tem ninguém na liderança? Como assim? Não tem ninguém com leadership achievement? Estranho, né? Bom, eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Espero que o próximo episódio seja melhor. O clã Otomo está diminuindo aos pouquinhos. Eles tentam sabotar, mas eles não conseguem. O clã Mori desceu aqui, solapando todo mundo. Eu vou tentar manter minha aliança com Mori o máximo possível. E depois eu vou descer aqui, ó. Este aqui será nosso próximo alvo. Depois que eu destruir tudo aqui e conquistar todos esses clãs menores aqui, eu vou destruir tudo que tiver pela frente do outro lado. Fui!